Salve, salve pessoal, seja mais uma vez bem-vindo ao Portugal na Lata, seja muito bem-vindo ao canal, fique à vontade, hoje eu tô aqui com uma pessoa muito especial, tô aqui com a minha irmã, tá vivendo aqui em Portugal também, nós vamos bater um papo bem legal com ela, tá aqui o sobrinho, feliz da vida, e nós vamos bater um papo bem legal com ela, eu quero que ela conte um pouquinho da busca dela aqui por Portugal, saindo do Brasil, o que, que ela tá achando, as primeiras impressões delas. O tempo que ela está aqui, ela chegou, tirou os primeiros documentos? Tirou os primeiros documentos, abriu conta no banco? Também. Abriu conta no banco, está trabalhando? Estou. Está trabalhando, arrumou um lugar para ficar? Também. Então arrumou um lugar para ficar, então nós vamos falar sobre isso, né? Só que assim, ela veio ela e os dois filhos, né? Os dois meninos. Então ela vai falar um pouquinho sobre isso, o que ela está achando, porque é a mãe solo, veio sozinha com as crianças. E eu sempre falo que é um grande desafio para quem vem para Portugal com crianças pequenas, porque não é fácil. Quando ela estava planejando para vir em Portugal, ela ia vir junto com nós, né? Nós íamos vir junto, que era o primeiro projeto. Aí acabou não dando certo, aí ela engravidou também do bebê e resolveu ficar no Brasil mais um tempo. E agora ela veio para Portugal. Tá quanto tempo, mano? 2 meses. Ó, 2 meses em Portugal tá fazendo agora, né? E o que, que você tá achando? Chegando com as crianças, já preocupou ver questão de escola, apesar que o ano letivo começa em setembro. Mas você já tá correndo atrás? Já tá vendo? Já corri atrás, já consegui, já tá matriculado. Inclusive, eu me preocupei muito de ter uma escola perto, pra eu ter toda aquela logística pra levar o menor pra creche, o maior pra escola e trabalhar. Você sozinha, né? Tinha que ser Fica tudo difícil. Próximo. Então, isso que eu ia perguntar pra você. É difícil porque, assim, você chegou em Porto ou Lisboa? Em Porto. Chegou no Porto e foi lá pra casa, né? Eu tava trabalhando na França, como você já sabe, mas ela foi lá pra nossa casa. Por isso que é legal ter um lugar também pra você chegar, porque a primeira chegada é importante. Um parente, um irmão, um primo, um cunhado, alguém receber essa pessoa é muito importante. Muito importante. E ela chegou, foi lá pra casa, a Chile recebeu ela e ficou lá em casa alguns dias, né? 10 dias. 10 dias lá em casa. E o que, que você fez nesses 10 dias? Você viu alguma coisa? Você viu questão de documento? Fala um pouquinho sobre isso. Nesses primeiros 10 dias, eu aproveitei pra curtir eles, né? Minha família. Turistar mesmo com a família ali, sim. Matar a saudade. Matar a saudade, conhecer passear, um pouquinho. Conhecer um pouco. Tirei o NIF, né? Minha cunhada me ajudou. Ela assinou pra você? Sim, assinou. Pra mim e pras crianças. Depois o meu sobrinho também me ajudou a tirar o NIS, né? Que eu não queria pagar. E a gente tirou tudo sozinha. E só que eu não consegui arrendamento em conta. Em Gaia. Difícil, né? Bem difícil. Então eu consegui em Coimbra. Fui pra Coimbra. Lá em Coimbra eu dei andamento no resto dos documentos. Consegui abrir conta no banco. Lá em Coimbra. Coisa que eu não tava conseguindo em Vila Nova de Gaia, por ser maior, né? A demanda ser maior. Gente. E assim, e quando eu cheguei em Coimbra, o meu desafio por ser uma cidade linda, maravilhosa, encantadora, eu amei, me apaixonei, mas não conseguia, como é que eu posso dizer? Conciliar tudo, conciliar, creche das crianças, escola, trabalho. Não tinha vaga em escola próxima, só tinha vaga para escola mais longe, então eu optei por procurar um lugar onde eu conseguia ter tudo isso. E eu consegui achar em Montijo, é um lugar. Esse lugar aqui meio é bem legal, longe, achei bem legal, afastado de lá de onde nós estávamos. Isso. E daí fui em Montijo, também, eu através de Montijo eu consegui achar essa vila, que é São Francisco, do Conselho de Alcochete. Também uma cidadezinha maravilhosa, gostoso, essa vila aqui, também é muito bem gostosa. Gostoso. E consegui arrendamento aqui, né? Um quarto bem grande, onde eu divido com uma amiga. E o ambiente é bem legal, maravilhoso, tem espaço. E a escola do meu filho é ao lado, literalmente do lado mesmo. É do lado. E creche à frente da escola do meu filho, o emprego também onde eu tô trabalhando é bem próximo. Aí eu vou de trotinete trabalhar, vou e volto. E é isso, a vida seguiu. Tá dando certo, as coisas estão funcionando? Tudo certo, tudo fluindo, não é um bicho de 7 cabeças. Eu acho que quando tu sai com foco, sabendo o que você quer, você corre atrás e consegue. E também sabendo o que você ia encontrar, né, mano? Que você se preparou bem também psicologicamente pro que ia encontrar aqui. Sabia que você não tava vindo pra um lugar que as coisas iam estralar de uma hora pra outra, dar tudo certo. Ia ser não, com calma. Não e atendeu muito rápido pra você. Não vim enganada nem iludida. Sabia quanto era o salário, sei que não se ganha muito. Sabia quanto era o arrendamento, que é bem caro.
preço de supermercados também, que aumentaram tá diferente, tudo. É, o preço. Tudo isso eu vim ciente e consciente. Então, mas eu não tenho nada a reclamar, pra mim tá tudo maravilhoso. Tem uns que dizem, ah, é porque é os primeiros meses e então... Gente, mas assim, é muitos anos se programando, se planejando. Um é algo que eu queria vir cá, muito vir com a esperança pra cá. De dar certo. Sim, porque assim, eu vim por mim, vim. Mas eu vim principalmente pelos meus filhos, né? Pra eles terem uma educação melhor, um futuro melhor. E é isso, eu tô me sentindo realizada, eu tô bem. E é isso que importa. E é um desafio? Quem gosta de desafio, quem gosta dessa dinâmica de desafio, eu acho que é gostoso você, a cada dia, a cada mês, você alcançar mais um objetivozinho na sua vida, né? Eu acho que isso é muito legal, essa vida de imigrante em Portugal, no caso. E de Vila Nova de Gaia você não gostou, então? Você gostou de Coimbra? Olha, eu gostei de Vila Nova de Gaia, mas como eu sou meio preguiçosa, passou aquele... É muita subida do Porto para Gaia, então, é muitas montanhas. Foi, a minha dificuldade foi essa. E Coimbra já tem também, mas lá na região que eu fiquei é um pouco mais plano, bem legal. Então é isso, aqui onde eu tô morando, o arrendamento é do lado da escola, tem parquinhos, tem 3 parques pros meus filhos, então, assim, ninguém fica entediado aqui, cansado, né, porque sabe que família morar em quartos é muito difícil. E o quarto eles, é grande também, quarto o espaço que a gente tem aqui é grande. Uma varanda grande que dá pra se divertir. Tem varanda, tem churrasqueira. Essa casa é legal. É bem top mesmo. Essa casa é legal. E deixa eu te falar assim, então assim, que nem você veio sozinha, mãe solo com as crianças, eu vejo muitas meninas me perguntando, ah, eu tenho minha filha, eu quero ir pra Portugal. Eu sempre achei muito difícil. Porque assim, duas pessoas, duas trabalham, um segura a ponta pro outro, mas você é sozinha, né, no caso. Então assim, mas você achou uma solução legal, que foi dividir um quarto com uma colega que já conhecia, assim, que já também tinha, é né? Mãe solo. É mãe solo também, as duas dividem. Então assim, se der certo, tiver essa... Sim. Essa semelhança, as duas, acho que acaba dando certo. Acaba dividindo uma casa, a um quarto. A gente se conheceu em Coimbra. Ela é uma pessoa assim, maravilhosa, até agora não tem o que reclamar. A gente tem nossas diferenças, sim, né? Com ninguém qualquer é igual. Pessoa, ninguém é igual a ninguém, né? Ela tem algumas ideias diferentes da minha, mas isso daí também não impede o nosso convívio. A gente vai se ajeitando, sim, se moldando, conversando. Paciência, às vezes, tem que ter por causa das crianças e tudo mais. Mas assim, tá tudo dando certo, dividindo o aluguel o valor do salário, né? Dá pra alimentação, dá pro arrendamento. E o que você vê pra frente? Você acredita conseguir um lugar pra você, sozinho ou futuramente? O que você pensa assim? O que você consegue dar uma dimensão assim? O que você vê? Você consegue projetar? Eu vou voltar aqui no próximo ano pra falar pra vocês já na minha casa nova, que eu quero comprar. É isso. Eu vim pra trabalhar, como qualquer lugar que a gente trabalha, mas o meu foco é esse. Não importa quem vai dizer que é impossível, que vai demorar, não, eu não tô aqui pra ouvir, sim, isso, né? Não, como no Brasil você comprou sua casa também, não é impossível conseguir tudo mesmo, normal. É buscar, planejar, jeito, né? É focar, planejar. Separar a parte financeira para aquilo e pimba, comprar. Exato. É isso. Legalizar e comprar. Bacana, mano. Que legal. Tá feliz então? Muito. Que bom ver você, tá junto também, curtir um pouquinho. É muito bom. Eu gostaria que ela ficasse em Gaia, mas para vocês verem como que é. Às vezes a gente escolhe o lugar, mas outros lugares nos escolhe também, né? É isso. É muito bom. Tô gostando aqui dessa região. Muito calor, quente. A gente deu uma passeada à beira-rio. E da região aqui de Montijo, quando você olha o outro lado do rio, você vê Lisboa ali, toda Lisboa ali. É muito legal essa parte, muito bonito também. Eu acredito que muitas pessoas moram aqui nessa região de Montijo, Alcochete, São Francisco, né? Deve estar acompanhando aí o canal. E trabalham em Lisboa ou trabalham nessas regiões, sim, mesmo, né? Tem nós muito vimos emprego, os pessoais. Tem muita fábrica, tem muito emprego. Você sente isso, emprego? Você começa a pesquisar, você vê que tem trabalho? Tem, sim. Trabalho tem bastante. O difícil mesmo é casa, como todo canto. Até tem, mas é caro, né? É caro. E as condições que eles pedem também. Você bem próximo a Lisboa se torna mais caro ainda. Mas em todo lugar também tá um preço bem elevado. Acima, né, da média. É. E as crianças, o que você sente deles? Assim, os primeiros meses, 2 meses de adaptação deles? Eles super tranquilo? Não sentiram super nada? Super se adaptaram, super. Bom. Né? Eles já vieram com essa ideia, o menor eu não falo, mas o maior, ele participou sempre desse planejamento, era algo queria que ele queria aqui. Muito vir também. E era isso, o mais difícil foi a autorização do pai, depois que deu, né, que precisa, tanto para
para tirar o passaporte para viajar quanto para residir. É bom você falar isso para quem está se planejando também, que é mãe solo, que vai ter que tirar, trazer o filho para viver aqui. Como que faz, mana? Como que é? Eu conversei primeiramente. Tem que ter uma documentação. Sim, conversei com o pai, né? Que é um de cada pai. Conversei com os pais sobre eles virem para cá, né? Fazer sobre a oportunidade de ter uma vida melhor, um futuro melhor. E eles acabaram concordando, abraçaram a minha ideia, deram assim. Positivo. O primeiro relutou bastante, né? O do mais velho relutou, mas depois também ele autorizou para tirar o passaporte. Precisei da autorização para residir. Não é para turistar, não. É uma autorização para residir. Para residir no país. Né? Ah. Quando a gente vai fazer a matrícula, tem lugares que pedem, tem lugares que não pedem, mas quando for pedir a documentação, eles exigem também isso. E deu tudo certo. Bacana. Então é isso. Tá aqui, vai tocar a vida adiante, vai tocar o barco aqui em Portugal. Tem vontade de voltar para já agora? Saudade do pessoal? Como que é? Olha, eu já vim com trauma da viagem de 10 horas, que as crianças, eu fiquei na preocupação das crianças passarem mal, eles dormiram igual uma pedra, quem passou mal voltou, não fui eu. E eu tô traumatizada, eu não... Não quero nem voltar, não quero nem pegar avião pra voltar. Não quero, pra mim tá bom, pra não passar de tá, novo, tô assim. Bem, quem quiser que venha, é que isso. Venha me vem visitar. Passear, né? Passear, é tá? Isso. Seja bem claro. Né? Já venha, quem quiser vir, venha com a sua casinha alugada. É isso. Pode me visitar à vontade. Faça uns dias, corre atrás também, né? Exato. Se organiza, se planeja. E é isso, que legal, mano. Agora é tocar o barco, bola pra frente, correr atrás das coisas, né? O primeiro passo já foi dado. E é bom que nós estamos juntos, né? Agora vamos estar mais perto também. A família está crescendo, isso é muito bom. Ouvir os meninos crescerem aqui, com uma educação legal, sabe? Com paz na cabeça. E fala, pessoal, de onde que você era, do Brasil, onde você nasceu. Eu nasci em Belém, no Pará. Eu morava em Ananindeua. E esses últimos anos eu passei em Santa Catarina também, em Camboriú. Um lugar maravilhoso. Deixei muitas amizades lá em Belém também. E você tem uma casa lá? Tem, em Camboriú. E tem também uma em Ananindeua. Pois é, você vê, são planos. Ela planejou para ter uma casa em Belém, ela teve em Ananindeua. Ela planejou para ter uma casa lá em Santa Catarina, né? Sim. Em Camboriú. Ela tem. E agora o plano dela é conseguir conquistar uma casa em Portugal. E nós vamos acompanhar essa jornada dela aqui. Se Deus quiser, vai dar tudo certo também. É força de vontade, é plano. Ela é guerreira, eu conheço, né? Ela é batalhadora, ela é sonhadora, como nós todos que estamos aqui em Portugal. Não basta só sonhar. Tem que correr pôr em prática, é isso, né? Pra realizar. Pôr em prática, acreditar, ir pra cima, ser perseverante, né? Ir pra cima mesmo. Tem que ter foco. Vai ter alguns momentos difíceis, como tem no Brasil, como tem em qualquer lugar, mas a pessoa tem que ter foco, tem que ter objetividade e colocar em prática tudo aquilo que você sonhava, tudo aquilo que você acreditava. E sabendo das suas capacidades, como ela sabe da capacidade dela, pessoa incrível, simpática, se dá bem com as pessoas no trabalho, dedicada ao trabalho, eu acredito que não vai ter problema nenhum. Vocês já conhecem um pouquinho de mim? Ela é mais ainda do que eu. Se vocês já sabem os vídeos que eu gravei de trabalho, de tudo mais, de respeito às pessoas, respeito ao país que vocês vivem, minha irmã, ela é mais do que eu ainda nisso, ela é dedicada mesmo. Então isso vai dar tudo certo, tá bom? Então é isso, pessoal. Um videozinho rapidinho, 14 minutos, para falar um pouquinho da vinda dela com os filhos para cá. Espero que vocês tenham gostado um pouquinho. É difícil, né, mana? Porque você sozinha, né? Por mais que a gente fale, vamos ficar tudo junto, em Portugal não funciona bem assim, em casa. As pessoas talvez não entendam. Ah, por que vocês não moram junto? Porque, sabe, é difícil, é pequeno, a casa é apertada. É verdade. Aqui cada um tem que ter tua casa, tem que ter teu cantinho, né? Dá para ficar por um tempo? Dá. Mas ela vai ter que ter a casinha dela, o cantinho dela. A gente ela vai sente ter que, essa necessidade. Tem necessidade. É diferente do Brasil. É diferente do Brasil, que nós temos casas grandes, espaçosas, com muitos quartos, muitas vezes. E aqui não. A própria atmosfera do país faz com que a gente busque cada um o seu cantinho. Cada um o seu espaço. É muito doido, né? Mas é assim. Mas eu fui muito acolhida pela minha cunhada quando eu cheguei. Meu irmão pelo telefone, né? Pelo vídeo, pois, meus sobrinhos. Só agora que nós estamos se encontrando. Eu não tenho nada pra reclamar. Nada. Mas com duas crianças, né, quando a gente está assim na casa de outra pessoa, a gente sabe que criança, os nossos filhos já incomodam a gente, que dirá os outros, mas assim, eu fui muito bem recebida, eu agradeço muito, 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 muito a Deus pela minha família maravilhosa, pela cunhada maravilhosa, que eu digo que não é minha cunhada, é minha irmã, que o amor que eu tenho por ela é tão grande, tanto quanto por ele, mas é assim, no fim deu tudo certo.
Então é isso aí. Vamos terminar esse vídeo, vamos andando até lá ela. Terminar esse vídeo aqui, agradecer vocês pelo like. Vou mostrar um pouquinho, vou virar aqui, mostrar um pouquinho o fundo aqui. A escola é aqui do lado, não? A escola é aqui? A escola é aqui, pessoal. Tá meio sol claro, a escola das crianças é aqui pertinho. Então assim, é um lugar bacana, tá um solzão. Mas agradeço vocês aí pelo like, por acompanhar o canal, por se inscrever. Deixar um abraço pra galera que pede um abraço sempre aí. Muito obrigado. Tamo junto. Beijo grande. Quer mandar um beijo pra alguém ou não? Não. Não, de especial? Então é isso aí, pessoal. Valeu, grande abraço. Tamo junto. Então é isso aí, acabei de mostrar um pouquinho da chegada da minha irmã e eu quero deixar um abração aqui para, inclusive um abração para minha irmã, um beijo grande que eu amo também, a minha irmã também que está no Brasil, minha mãe, um beijão, para a família Silva, um beijo grande, família Silva, Rosemary Silva, Douglas Schmidt, Maison Batista, Zenilda Nascimento, Revanil de Paula, João Vitor, pro Adilson Oliveira, para Avani, Sammy Oliveira, Lulutsu, grande Lulutsu, Socorro Lacerda, um abração também pro seu Mário que acompanha o canal, um grande amigo, seu Mário Jorge, grande abraço, português, gente boa, tá? É isso aí, fica aí meu agradecimento sempre a vocês que estão no Brasil, a vocês brasileiros que estão em Portugal, a vocês africanos que estão em Portugal, que estão no seu país na África, um grande abraço. Aqui no canal a gente sempre conta a nossa história, eu sempre falo que é a história de vida da nossa família, para que vocês tenham uma ideia de como é a vida aqui fora. Não é para iludir, não é para ter ilusão, é com muita sinceridade, é com muito respeito a vocês que estão aí do outro lado, que nos dá credibilidade no canal, e também aos brasileiros, aos portugueses e a todos os imigrantes que vivem aqui em Portugal. Por isso que eu digo respeito, com respeito a gente vai longe. Beijo grande, obrigado pelo seu like.